abraço, meu futuro eu mesmo faço. Projeto cada traço, contra muros abro os braços. Todo viver vale a pena, o amanhã está vizinho. A vida é uma arena, onde estão os meus caminhos. Abrace um mundo de possibilidades. O Arena respeita o seu caminho e te prepara com educação global para um alto desempenho. Agende sua entrevista no Arena. Ligue 3920-3250.
ser agitada como um show, yeah! Ou interessante como a ciência? A vida também pode ser saudável e muito saborosa. Pode ser acelerada. Ou tranquilona também. A vida pode ser do jeito que você quiser. Mas se tiver Unimed por perto, ela fica bem melhor. Unimed Goiânia. Cuidar de você. Esse é o plano.
Aos 30 anos, o corpo começa a reduzir gradativamente a produção de colágeno, resultando no aparecimento das marcas de expressão, rugas profundas e flacidez. Os bioestimuladores de colágeno estimulam a produção de novo colágeno após promover uma ação inflamatória na pele, o que estimula os fibroblastos a trabalharem produzindo a proteína do colágeno. Com o auxílio de uma microcânula bem fina, o produto é distribuído em pontos estratégicos da face. O uso desta ferramenta diminui o inchaço pós-procedimento e os roxos. O paciente pode retomar as suas atividades normalmente, devendo evitar apenas os esforços físicos por 24 horas. Alguns fatores podem contribuir para a redução de colágeno, como o uso de tabaco, exposição excessiva ao sol, poluição, estresse. A aplicação pode ser de 1 a 3 sessões, variando em função da necessidade do paciente e da substância escolhida pelo profissional.
Thank you.
Soul. Thank you.
pode ser agitada como um show, yeah! Ou interessante como a ciência? A vida também pode ser saudável e muito saborosa. Pode ser acelerada. Ou tranquilona também. A vida pode ser do jeito que você quiser. Mas se tiver Unimed por perto, ela fica bem melhor. Unimed Goiânia. Cuidar de você. Esse é o plano. A vida. O mundo eu abraço, meu futuro eu mesmo faço. Projeto cada traço, contra muros abro os braços. Todo viver vale a pena, o amanhã está vizinho. A vida é uma arena, onde estão os meus caminhos? Abrace um mundo de possibilidades. O Arena respeita o seu caminho e te prepara com educação global para um alto desempenho. Agende sua entrevista no Arena. Ligue 3920 3250.
pouco, daqui a alguns minutos. Encerrando aqui a nossa live da transmissão do coquetel de lançamento do sexto aberto mês da B do tênis. Agradecendo a todos que estiveram presentes conosco nessa live, muito obrigado. Aldo Maia, obrigado Aldo, seu recado que será passado aqui para a Paty, tá bom? E pro Elton também. Letícia Dias, obrigado Letícia pela sua presença também, todos que estiveram conosco, muito obrigado, viu?
O mundo eu abraço, meu futuro eu mesmo faço. Projeto cada traço, contra muros abro os braços. Todo viver vale a pena, o amanhã está vizinho. A vida é uma arena, onde estão os meus caminhos. Abrace um mundo de possibilidades. O Arena respeita o seu caminho e te prepara com educação global para um alto desempenho. Agende sua entrevista no Arena. Ligue 3920-3250. Pessoal, obrigado a todos aí que estiveram conosco presente nessa live. Uma boa noite a todos. O Luiz Labê com certeza vai ser um evento de grande sucesso, né? Começa na próxima semana, a partir do dia 27. Esperamos todos vocês aí nos acompanhando nas lives. E aqueles que puderem também ir prestigiar o evento ao vivo. Com certeza grandes jogos aí também, com jogadores e tenistas profissionais da primeira classe, abrilhantando o nosso evento aí. Obrigado a todos. Uma boa noite, fiquem com Deus e até a próxima!